Nossa, travou bem na hora ali, não sei como matei o hard, galera. Admito que foi pura cagada, porque deu uma travada, velho. Meu Deus, que corte foi esse? Esse foi pra você dormir feliz, Miriam. Esse foi pra você dormir feliz, Miriam. Nossa, que corte, velho. Corte. Vai, mata, mata. Isso. E esse foi pra Miriam dormir feliz. Tá de brincadeira, cara. Você é louco. Sérgio, adivinha só quem voltou, meu amigo. Só adivinha. Só adivinha. Eu vou só gravar esse corte porque esse corte, galera do céu, foi o melhor corte da live. Foi o melhor corte da live. Nossa, eu não posso perder esse corte não, cara. Sérgio, aguenta aí que nós já conversa, viu? Calma aí, Sérgio. Pera aí, deixa eu achar o corte aqui, galera. Calma aí, Wesley, já vou ajudar. Agora você vai ver se você se safa, Sérgio. Agora eu tô grande, hein? Só quero gravar esse corte, que esse corte foi fenomenal, mano. Esse corte foi pra milha.